E se você... Gurias massa do YouTube, aqui quem fala é o Binho. Estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2018, gurizada, com a final da Champions League entre PSG e Barcelona. Bom, se você não é inscrito no canal, tá vacilando, porque mais séries como essa você pode assistir e não perder nenhum vídeo, só clicando aí em se inscrever e também clicando no sininho aí do lado para você não perder nenhum vídeo. Lembrando que esse aqui é a final da Champions, né, cara? Então, vamos tentar aí bater aí acima de 5 mil likes aí pra esse vídeo aqui bombar e as pessoas curtirem e se divertirem aí junto com a gente também, ok? Bom, vamos lá, final aqui, a gente já venceu o campeonato francês, ficamos ali 7 pontos, né, na frente do Mônaco. Lembrando que a gente joga na dificuldade máxima de todas, máxima da máxima, que é a dificuldade lenda. Bom, Calvão ia falar, né? Falcão ficou em primeiro com 22 gols, Cavani 21 e o Neymar ficou com 20 gols, isso aí na Liga Francesa. Então vamos para Champions então, a gente tem duas contratações para fazer aqui que podem chegar na próxima janela, que é o Kevin De Bruyne e o Gabriel Jesus. Eu quero que vocês coloquem nos comentários também se a gente deve trazer um dos dois aí, certo? Então vamos que vamos, sem enrolação, é um jogo único, né? Vocês pediram para fazer um jogo único com 10 minutos, né? Aí está! A batalha pelo título da UEFA Champions League está para começar. Quem diria, hein? Daniel Alves e Neymar, que estavam do outro lado, agora estão deste lado. Deste lado é bom, né? E aí a gente vai jogar contra o Barcelona de Lionel Messi e todo mundo. Bom, até uma impressão com a movimentação entre o Thiago Silva, ele é um dos jogadores mais... Hã? Ele é um exemplo para jogadores mais novos. Função criador aumentou para 3. Jogador com essa posição vão ser, tá, vai ganhar mais pontos ali de experiência. O Verratti também, mesmo esquema. Tomara que a gente vá bem. Sem corte nenhum. Olha aí, hein? Chegamos à final, pessoal. Agora vamos pegar essa taça. É isso aí, mano. Vamos que vamos pra cima do Barcelona, todo poderoso Barça. Vamos lá. Como vocês pediram, eu vou deixar a faixa de capitão aqui com o Neymar, caso a gente vença. A gente vai ganhar um pouco de Team Spirit, porque ele não tem aquela função de inteligência. O Cavani não tá tão bem, mas não dá pra não jogar com o Cavani aqui, né, cara? Não dá, não dá, não dá. Yuri e Thiago Mota estão bem ali. Kimpembe, Munier também está bem. Acho que o Munier não vai entrar porque o Daniel Alves está bem. Então eu vou subir pelo menos o Thiago Mota aqui como volante. A gente pode colocar ele de repente no segundo tempo. De resto aqui, eu acho que tá bom. Peter Cech está bem. Thiago Silva, Marquinhos, Kurzawa, Verratti, Rabiot, Felipe Coutinho. Vamos lá. Tomara que a gente consiga estar ali. Lionel Messi, Paco Alcácer. Cadê o Suárez, mano? O Suárez não está ali, hein? Você acha que foi vendido o Suárez? Tem o Busquets, o Rakitic, Iniesta. Tem aquele cara que eu nem sei quem que é, mano. Jordi Alba, Piquet, Mascherano, Nelson e o Sainz. O time do Barcelona aí, forte como sempre. E eles vão vir pra cima aí. Vai ser dificílimo segurar os caras. Eu vou mudar até os uniformes aqui. Acho que assim fica legal. Vamos jogar com esse uniforme preto aqui, que vocês gostam bastante, contra o uniforme clássico do Barça aí. Vamos lá.
Daniel fica no lado do Neymar. Como o Neymar tá com a faixa de capitão, ele foi pro lado do... ali no centro, né? Bom, vamos lá. A gente tá jogando aqui desde o começo no 4-3-3 aqui, com dois volantes, um meio atacante e três atacantes ali na frente. E o Barcelona vem num famoso 4-4-2 aí. Um tá usando o Dembélé ali pela ponta. Tá meio machucado aí na vida real, né? Meio, né? 4 meses de machucado. Nossa, mano, olha o tanto de gente que tem nesse estádio, cara. Você tá louco, velho. Parece umas formigas, mano. Aí o Barcelona vem no 4-4-2. Dois volantes, dois meias ali e dois atacantes. Paco Alcácer e Lionel Messi. Aí está Gerard Piqué. E aí está Mbappé, um dos moleques que pode ser melhor do mundo muito em breve, aí daqui a alguns anos. Vamos lá, grisada. Final da Champions League entre Paris Saint-Germain e Barcelona, velho. Vamos lá. Vai começar. E hoje eu já vou dar uma dica aqui pra quem quer jogar no modo lenda. Que, pessoal, é difícil demais jogar aqui no modo lenda, porque os caras jogam na pressão, né, cara? E na pressão é mais difícil, mas o Neymito já chegou! Quase bateu ali, quase abriu 1-0 logo no comecinho. Tem que saber, tem que... Eles jogam muito na marcação pressão, né? Tipo marcação pressão. Olha os caras pegando o ouro aí. Opa! E essa falta no Cavani aí que não aconteceu, hein, juizão? Eles tocam muito bem a bola, os passes completamente interligados. Você não pode marcar muito em cima, não, ó. Os caras vão sempre querer fazer essa jogadinha por cima. Nossa, o Iniesta aqui na direita, cara. Cruzamento, tá jogando como meia de ligação pela direita ali. Vamos, Coutinho. Já abriu no Ney. Ó, não tem espaço, tá vendo? Não tem espaço. E o Cipaco Alcácer é meio bugado, mano. Tem que tomar cuidado com ele, que eu tô ligado que eu tenho ele no My Club. E ele é bom, cara. Mesmo cover baixo. Olha, sempre vai proteger aqui. Então, a dificuldade de jogar aqui nesse modo é que eles não te dão espaço pra jogar, velho. E se você tocar errado assim, ó, aí fica muito complicado, né, velho? Vamos, vamos, Rabiot. Você não perdeu? Se vira, velho. Olha isso, mano. Domínio ali do cruzado, totalmente estranho. Boa. O Neymar segurou. Nossa senhora, foi pra onde, ó? Foi pra onde? Vai, vambora, vambora. Nel sem medo ali. Sem medo é bom. Tocar aqui, tocou no Rabiot, já mandou no Coutinho. Coutinho de costas, Coutinho. Vamos? Costas do nada, né, velho? Jogar de costas pro gol, velho. Legal no futebol de hoje, marcar pivô, mais à frente, como o time tá fazendo muito bem. Segura. Aqui o esquema é a gente não tomar gol do Barcelona, velho. Tem que, eu sei que é difícil não tomar gol, né? Principalmente do Barcelona. Mas o esquema é a gente fazer primeiro, ó. E essa é tentar fazer o cruzamento, hein? Isso, boa. Ó, ó o contra-ataque, vamos, Ney. Já passou o Mbappé embaixo. Segurou o Cavani. Já abriu o Neymar. A bola foi vindo, mano. Passe do Cavani foi bom. Ele quase vacilou ali de novo. Ó, perdemos algumas oportunidades ali, que era chance clara de gol, hein? Primeiro ataque com o Ney. Segura o Rabiot. Boa, Rabiot, monstro. Segura. O negócio dele deles é tentar vir pela ponta. O cruzamento. Olha o cara sozinho. Ia, velho. Esse Paco Alcácer é muito chato. Muito, muito chato. Aí já chegou ali cabeceando. Tem que tomar cuidado, velho. Vamos, Neymar. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Tentar marcar a linha de passe deles, velho. Tentar marcar a linha de passe. Ó, o cara passando embaixo, sozinho, ó. Toque e passa, ó. O negócio dele é isso aí, ó. Tocar e lançar. Isso aqui, eu acho que é até um erro do jogo. Porque tiraram aquele esquema do time jogar de um jeito só. Todo time joga do mesmo jeito, tá? Tipo, a Juventus joga assim, o Barcelona. O Barcelona não joga nesses lançamentos aqui. Não tem nada a ver isso aqui com o Barcelona na vida real. A bola fica ali para a esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? Tô tentando fazer uma jogada com o Neymar, mas tá difícil. Isso aqui não tem nada a ver, cara. Sei que no PES 2016 era muito mais interessante aquele player de time. Olha só a bola no meio, vamos, Cavani. Olha a bola passando. Vai chegar Cavani, vai fazer o gol, Cavani! Boa, Cavani, olha o nome dele! Passe de Mbappé no meio, o Cavani passou ali sozinho, deu um totozinho por cima, velho. 1-0 aqui, contra-ataque mortal, trio MCN. Mano, depois eu vou tentar pegar todos os gols que a gente fez na temporada. Não sei se dá pra fazer isso, mas só do trio ali, velho.
parar o jogo. Eu sei que só o Neymar e o Cavani, o Cavani fez 21, o Neymar fez 20, o Neymar tem acho que 6 ou 7 na Champions, o Cavani tem uns 4, 5. O Mbappé fez uns 10. Não sei, velho. Só aí já deve ter uns 70 gols, cara. Não sei se a temporada inteira, mas... Sai, Nesta. Sai daqui, velho. Você já tá velho, já. Ó, ó. Ó, opa. Se passasse ali... Tem que tomar cuidado com o Messi. Bateu ali, boa. Tem Peter Cech, velho. Tem Peter Cech. Cavani. Nossa. Olha o Cavani, cara. Coisa ridícula. Segura esse Paco Alcácer no meu lugar, a bola vem sobrando ainda. Olha o toque por cima, vamos, Peter Cech. Era na mão, Peter Cech, era nossa ali, cara. Olha o Iniesta, mano, cruzamento. Boa, olha nossa, olha nossa. Então, tentar segurar esse 1-0, porque o Barça vai vir com tudo. E... no segundo tempo, né? Caramba, a gente não consegue ganhar uma, sair jogando aqui pelo chão, mano. E tentar segurar esse resultado. Opções para o passe. Porque daí no segundo tempo os caras vão vir no outro ofensivo, mano. E aí no outro ofensivo a gente parte no contra-ataque. Bom passe. Essa bola correu demais. Ó. Eles mandaram a bola para a área. Pressionando em cima, Ney. Pressionando em cima. Boa. Vamos, Rabiot. Vamos, Rabiot. É nossa. Vamos, Rabiot. Mais uma, mais uma. Vamos. Boa, Rabiot. Monstro, velho. Monstro, Rabiot. Já passando. Segura Neymar. Tô no Rabiot. Já tocou. Passagem lá em cima, ó, ó, isso. Vamos, Cavani, aperta. O goleirão mandou lá. Acabou o primeiro tempo, estamos vencendo de 1-0, hein? Isso, pode, isso é um resultado excelente. Olha o Mbappé. Que é isso, cara? Vamos pra cima da bola. Mandou a bola pro ataque. Segura. Boa. Boa, tá vendo? Tem que ser a marcação em cima, mano. Não pode dar espaço, velho. Tem que jogar igual eles. Bom, segundo tempo, 1-0 aqui pra gente. Gol de Cavani. Vamos ver, se os caras vão partir pra cima. Ó, já estão na ofensiva ali. Depois eles vão vir pra outra ofensiva. E aí o Piquet vai se mandar lá pro ataque. Se a gente não tomar um gol antes, lógico, né? E aí o esquema é justamente fazer isso aí, mano. Ó, Paco Alcácer. Isso, boa, Thiago Silva, boa. Já mandando o Rabiot. Segurou, abriu no Kurzawa. Já abriu no aqui embaixo. Isso. Neymar já dominou. Vai pro segundo tempo. Não, Neymar, não. De vantagem. Caraca, velho. Olha só que passe errado. Paco Alcácer tomou uma. Boa, Rabiot, monstro, velho. Por cima. Vamos. Olha o erro. Olha, quase eu peguei ali, velho. Quase, quase, mano. Segura. Isso. Já toca. Já explode, Daniel. Já explode isso. Vai ter problemas continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar pra finalizar. Sobrando muito no meio aqui não, hein, mano. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Não, pera... Não, cara. Pega a bola aí, não. Boa. Defesa sensacional. Peter Cech já repôs ali. Neymar, Cavani. Cavani tentou ajeitar no meio, não conseguiu. A bola veio sobrando. Está mantendo os adversários a certa distância. Toma cuidado, segura, velho. Vai segurar. Boa, Rabiot. Ó, sobrou o Nelson. Tenta fazer o cruzamento, a puxada. Vamos ver. Boa, Verratti. Boa, bateu. Ó, a bola no Neymar. Ó, o Cavani sozinho. Tentou ali por entre os adversários. Tá sobrando. Vamos. Não, deixa sozinho, não. Bola no Messi. Paco Alcácer. Boa. Vamos. Ganha uma aqui, o Piquet ou o Verratti. Tô até falando tudo errado ali, velho. Cavani do Piquet, velho. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Agora é que os caras vão mais largar do pé dele, né? Isso, tá mais tem que ter paciência. Paciência. Paciência é uma virtude, velho. Vamos, Daniel. Vamos, Daniel. Vamos levando. Fazer o cruzamento. Neymar pode chegar de cabeça. Passou por cima dele. Meteu em direção à linha de fundo. Tem que a linha do passe do Messi jeito, aqui. Né, Maurão? Acompanha o relator caríssimo Milton Leite. Segura, Rabiot. Jogando muito Rabiot aqui, mano. Isso é louco, velho. Mascherano. Agora vocês entendem. Ó, agora vocês entendem a importância do Rabiot aqui, hein? Agora vocês entendem a importância do Rabiot no time. Por isso que eu não tiro o cara, velho. O cara é um monstro no meio de campo. Nossa, foi falta isso aí, juiz. Foi falta, velho. Foi falta, nem. Foi falta, mas o juiz marcou. Tem nem que comentar, velho. Acertou na marcação. A falta foi fora. Bom, os caras substituíram, tiraram um Paco Alcácer e colocaram o Dembélé. Tentar bater pro gol essa bola aqui, mano. É o último aviso. Neymar. Partiu Neymar, cobrança. Que difícil, né, mano? Eu vou. É, vamos manter o time assim por enquanto.
Eles já estão no outro ofensivo, então é só segurar aqui o resultado. Coutinho tentou cabecear ali, segura. Jogada pela lateral. Tentou achar espaço. Vou segurar ali o time na ponta. Não, vou segurar o jogo não, velho. Vamos, isso, garoto, vamos, Ney. É você sozinho, mano. Faz o seu. Faz o seu, cara. Faz o seu. Puxou, levou. Bateu pro gol ali, cara. Poderia ter tocado, Neymar. Foi fome ali. Mas aí conseguiu pegar. Ainda tocou. Cavani. Bola embaixo. Tentou tocar ali embaixo. Ele demonstrou muita disposição, saindo do ataque. Segura, segura, segura essa bola, mano. Segura essa bola que o Barcelona vem com tudo pra cima. Você tem que tentar atacar o jogo. Nossa, o cara sozinho lá do outro lado, mano. O Jordi Alba vai sair a bola. Vai sair, vai sair, vai sair. É nossa, é nossa, é nossa. Pouco tempo pra acabar. Os caras estão colocando o Paulinho, colocando o mundo inteiro aí, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou usar a velocidade, mano. Vou tirar o Cavani, colocar o Di Maria. Puxar o Coutinho mais pra cá. Não, vou deixar assim. Deixar o Mbappé no meio. Porque vai ser esquema a gente partir na velocidade agora, velho. Vai abrir muito o Barcelona aqui. Vamos, Berratti. Ó, pequeno ataque, pra vocês terem uma ideia. Então, já não tem ninguém lá, ó. Já não tem ninguém lá na frente. Eu já vou até pro ofensivo também, mano. Não vamos esperar, não. Agora com o Dembélé. Quer dizer, não sei se é bom ir pro ofensivo muito, não. Passa pro Lionel. Tá em condição de marcar. Isso, Rabiot! Mandou a bola. Meu Deus, cara. Olha o passo no Mbappé. E o garoto vai fazer, velho. Tirou o Mbappé. Meu Deus! Olha o gol! Olha o gol! Neymar pra Mbappé, cara. O moleque é liso, eu falei, mano. Mascherano viu, nossa senhora. Adeus, Mascherano. Adeus, cara. Kylian Mbappé. Esse é o nome dele. Passe do Neymar. Mano, o Neymar tem mais assistência que todo mundo aí, cara. Olha o Mbappé, tirou ali. Nossa senhora, eu falei, mano. Eu acho que eu vou fazer até uma coisa diferente. Ó, o Messi saiu agora, vixe, mano. Acabou o Barça. É o grande esquema. É, o grande esquema de você saber jogar, colocar o Mbappé de ponta esquerda aqui. O Ney tá com mais energia pra correr. É assim, mano. Quando os caras começaram a abrir, velho, coloca quem tem mais energia. É, Felipe Coutinho aqui, eu vou substituir pelo Draxler também no meio de campo. Então vai ficar assim. É o grande esquema, é saber jogar. Entendeu? Contra o Lenda. Você pegar os esquemas. Felipe Coutinho jogou muito também. Olha o Mascherano empurrando o Coutinho. Sai daqui, argentino. Sai daqui, velho. Sai daqui. Vamos lá, velho. E pode pintar mais gol aí, mano. Neymar tá mais com mais energia pra no meio aqui. Vai jogar de centroavante ali, ó. E os caras tão desesperados, velho. Vamos, Verratti. Isso. Ó, já abriu ainda. Rapidinho. Ó, Mbappé. Tentou mandar em cima pro Neymar. Dominou o Neymar. Vai passando. Apertar, que o Barcelona aqui já era, velho. Os caras estão no desespero, velho. Piquet no ataque é muito zoado, velho. Sério, velho. Piquet já não é muito bom zagueiro. Quer dizer, ele é um bom zagueiro, velho. Ele era melhor, mas agora ele é um bom zagueiro. Mas no ataque não dá, né, velho. A bola, Paulinho, tem que tomar cuidado que o jogo não acabou ainda não, velho. Olha a bola sobrando. Tem que tomar cuidado, a bola tocada em Dembélé. Peter Cech, a bola sobrando no meio, não. Tira essa bola daí. A bola vai sobrando ainda. Peter Cech mais uma vez. Peter Cech, três vezes. A bola vem sobrando. Vamos, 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 Di Maria. Vai acabar, mano. Vai acabar. Aperta, velho. Só aperta. Nossa senhora. Chuta, Thiago Silva. Meu Deus, se bem que os caras não vão empatar, não. Mas batida do Paulinho. Peter Cech mais uma vez. Vai acabar, cara. A gente vai ser campeão da Champions League. Vai acabar. Ganhamos. O Paris Saint-Germain ganha a Champions League. Inacreditável, cara. No primeiro ano de competição, o Paris ganha a Champions League em cima do Barça. 2-0 aqui. Nossa senhora, que emoção, mano. Pra quem diria, quem diz, né, cara? Quem dizia que não dava pra ganhar do Barça, olha aí.
Olha aí, os caras levantando o técnico. Top demais, top demais. Neymar jogando capitão. Jogou muito, mano. Deu passe pra gol. Mano, é isso aí, velho. É o grande esquema, gurizada. Então pega essas dicas aí que vocês querem jogar um pouco no Lenda também. Por isso que é, assim, é bem difícil jogar. Mas eu falei, se você jogar da forma, dessa forma aqui que eu te falei, você vai ter um... A chance de você ganhar é maior, cara. Eu, quando comecei a jogar no Lenda, eu não vencia uma partida antes de começar as Master League. Mas é só pra você pegar o esquema. Todo jogo tem macete. Todo jogo tem esquema. Todo jogo, cara. Independente do jogo que você joga, tem esquema. Olha o Ney levantando a taça. É isso aí. Champions League. Vencemos. Neymar levantando a taça aí da Champions. Emocionante, né, cara? O cara chegou em Paris e conseguiu trazer a taça inédita aqui. Começou a história lá no Santos, foi pro Barcelona e agora no Paris. O moleque fez história, mano. Fez história. Levanta a taça da Champions, gurizada. Eu nem sei como agradecer, velho. A todos vocês aí que apoiaram essa série. Porque se não fosse nem vocês, não teria nem começado a série aqui. Peter Cech, eu acho que não é unânime, né, cara? Eu acho que é unânime o que o Peter Cech fez no final do jogo e no jogo inteiro, cara. Ele foi praticamente um dos melhores jogadores. Foi o melhor jogador que a gente contratou, velho. Quando lá no começo da série eu falei que ia contratar o Peter Cech, muita gente falou, mano, você tá louco? O cara com 30 e tantos anos, que se não contrata o Neto aí, contrata outro jogador. E eu banquei, mano. Eu banquei o Peter Cech. Vocês falaram, mano, vai dar ruim. Eu banquei o Peter Cech. E agora vocês estão vendo que fazendo uma Master League de vocês aí, pode contratar esse cara. Que esse cara é um mito, cara. Eu sempre quis ter ele no meu time. Acho que eu sempre fui um símbolo assim. É, o Peter Cech. Mas a gente nunca contratou ele. Contratava sempre goleiros novos. Mas eu falei, mano, hoje eu vou contratar esse cara. E a gente apostou no cara. O cara chegou com experiência e trouxe a Champions pra gente aqui. Porque se não fosse ele nesse jogo, a gente não teria ganho a Champions League, velho. Não teria ganho a Champions League aqui do Barcelona. Tem um ataque importante, Cavani, Mbappé, Neymar. É importante, mano. Mas se não tiver uma boa zaga, um bom goleiro, principalmente, não vai, gurizada. Não vai, não vai. E aí, vencemos o Barcelona por 2-0. Bom, classificação por gols. O Neymar ficou com 6, o Cavani também com 6 e o Lewandowski com 9 gols, o Messi com 8. Vamos à classificação por assistências. O Neymar ficou com 6. Do nosso time ali, só o Neymar, depois o Mbappé e o Cavani ali. Ficamos uma assistência atrás do rapazinho ali. Bom, nessa competição aqui o Neymar ficou com 20 gols, o Cavani com 21 e o Falcão com 22. Então é isso aí, essa temporada basicamente terminou, a gente vai agora tentar formar um time para chegar até o Mundial e tentar ganhar o Mundial, beleza? Deixa o seu comentário, o que você achou dessa final emocionantíssima, não sei como você pode falar isso, essa final. Muito obrigado por tudo, gurizada, deixa o seu like, abração, fui, até o próximo episódio.